São 11 horas e 5 minutos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Que dia feliz é esse, viu? É um dia feliz porque toda vez que esse povo vem para cá fazer sorteio, a gente sabe que tem gente em casa que está dando pulo de alegria. Começa o programa alegre, claro, porque a gente está no ar, mas termina o bloco do sorteio da nota fiscal amazonense mais feliz ainda. Hoje nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios o secretário da Fazenda, Jorge Jataí. Bom dia, secretário. Bom dia, tudo bom? Marta. O secretário executivo da Receita, Hirashi Toyoda. Acertei, né? Acertou. Tá, ainda bem. E a gente vai conversar além, claro, do sorteio da nota fiscal amazonense, que nós já estamos ali com o Clodoaldo da Prodan, que está preparando tudo para a gente poder fazer esse sorteio. Tá ali, ó, dá um oi ali, Clodoaldo. Ok, Clodoaldo tá ali da Prodan, já deixando tudo preparado. E nós estamos recebendo hoje aqui nos nossos estúdios o secretário da Fazenda e o secretário executivo da Receita para falar de isenção. Que assunto bom esse, viu? Principalmente para quem está devendo imposto, para quem está, por exemplo, com o IPVA atrasado, para quem está com o ICMS atrasado, para quem está com o imposto de transmissão causa-mortes atrasado. Então, tudo isso o secretário vai explicar um pouquinho. E o secretário executivo, que é o Hirashi Toyoda, vai falar sobre a desoneração da cesta básica. Esse assunto é extremamente importante, principalmente por causa da crise, que teve vários aumentos, né? Isso mesmo. A gente vai conversar sobre esse assunto. Secretário, como é que está essa anistia? Eu adoro isso. Essa palavra, né? Que é perdão anistia. De multa. Exatamente. O governo do Estado, através da Secretaria da Fazenda, está dando uma anistia para os contribuintes que estão em atraso com suas obrigações, com os seus impostos até o período de dezembro de 2016. É uma anistia total de multas e juros, ou seja, esse devedor vai poder pagar em uma vez os débitos no valor histórico, sem acréscimo nenhum. Então é uma grande oportunidade para os milhares de contribuintes de IPVA que estão atrasados, em torno de 300 mil, e de ICMS, em torno de 60 mil, quitarem os seus débitos. Os de ITCMD são em torno de 6 mil débitos que estão em aberto. Então, até o dia 31 de março, esses pagamentos. Até não, quando? Até o dia 31 de maio, o contribuinte poderá quitar esse débito sem nenhum acréscimo. Ou seja, sem multa, sem juros. Qual é a providência que eles têm que fazer? Eles já têm que se dirigir para onde para poder efetuar então, esses pagamentos? Na parte administrativa, ou seja, aquele débito que ainda não foi para cobrança judicial, ainda não está no âmbito da Procuradoria Geral do Estado, ele pode ir até o site da Cefaz, entrar no site da Cefaz e imprimir a guia e fazer o recolhimento. Isso já quita a guia a partir do momento que essa guia é processada pelo sistema, o débito dele já baixa, ele só precisa imprimir e ir ao banco fazer o recolhimento. Quem tem IPVA para pagar, por exemplo, eu pago IPVA, né, todos os anos, como todo mundo que tem veículo automotor. E a gente entra lá no site da Cefaz, tem lá o clique IPVA, só clicar lá, você vai alimentar o sistema com o número do seu Renavan e aí você vai obter, o sistema devolve para você o histórico de débito daquele veículo. Exatamente. Já vai vir sem as multas e sem os juros. Isso, todos os débitos que estão em aberto já vão vir sem multas e sem juros, já vem pelo valor histórico. Então, nesse caso, o contribuinte do IPVA pode imprimir e se esse débito ainda não foi ajuizado, não foi para a procuradoria, ele pode fazer tudo no site da Cefaz, imprimir a guia e ir diretamente à rede bancária conveniada para poder fazer o recolhimento. Agora, se isso tiver já em cobrança judicial ou extrajudicial no âmbito da Procuradoria, ele deverá se dirigir à Procuradoria Geral do Estado na rua Emílio Moreira, 1308, Praça 14. E os débitos que já estão em dívida ativa, que já estão sendo executados, eles também terão essa anistia? Sim, todos terão. Os débitos. Todos os débitos, inclusive os que estão em cobrança judicial, também têm o direito ao benefício, ou seja, vai ser excluído multas e juros e o percentual também de honorários. Honorários dos procuradores, né? Dos procuradores, né? Também foi anistiado. Agora a gente vai conversar sobre cesta básica. A gente sabe que a cesta básica, quem vê as notícias aqui na redação também, a gente sempre fala sobre a questão da vilã. Sempre tem o vilão da cesta básica, o feijão, o vilão já foi o tomate, o vilão já foi o açúcar, já teve um monte de vilão na cesta básica, a cesta básica já foi pintada com muita maldade.
né? E a gente hoje aqui no nosso programa está recebendo, a gente eu já falei com vocês, mas estou de novo reiterando aqui para quem está chegando agora, secretário da Fazenda, Jorge Jataí, já conversou conosco aqui sobre anistia, sobre perdão, sobre pagar as contas sem juros e multa, como a gente gosta, né? Principalmente imposto que está atrasado. E agora eu vou conversar com o Hisashi Toyoda, que é o secretário executivo da Receita, que vai falar sobre o momento em que a cesta básica agora vai deixar de ser ruim e vai ser boazinha. Vai se tornar ótima. Vai se tornar ótima, né? Ótima. Como é que vai ser isso, secretário? Márcia, a crise econômica que está afetando o nosso estado, ela é uma crise profunda, né? E está se estendendo praticamente por mais tempo do que deveria. O governador José Melo, ele está preocupado com essa questão, né? Que afeta principalmente os mais pobres. Então, a redução da carga de cesta básica é um compromisso do governador José Melo, que ele reduziu de 18% para 4%. Tá? Esses dias, nós vamos definir os produtos, né? E na semana que vem, nós vamos editar toda a regulamentação da cesta básica. Diferentemente da antiga cesta básica, essa nova cesta básica vai incluir também os materiais de limpeza e higiene pessoal. Porque afinal também faz parte dessa base. Faz, ninguém deixa de comprar sabonete, isso. Ninguém deixa de comprar pasta de dente. Correto. Então, a população pode ficar assegurada que a Secretaria de Fazenda vai fiscalizar, junto com os órgãos de consumidor e o pessoal da Assembleia Legislativa, a efetividade desse benefício. Tá? Os contribuintes que desejarem usufruir do benefício têm que se dirigir à Secretaria de Fazenda após a regulamentação, né? E solicitar regime especial para usufruir desse benefício, Márcia. Então tem que fazer a solicitação? Tem que fazer a solicitação. É diferente... Não é automático? Não é automático. Justamente aconteceu esse problema de não fiscalização porque o sistema anterior, ele era automático. O que gerou, Márcia, na verdade, um descontrole. Agora não. Agora o contribuinte, o comerciante que desejar usufruir desse benefício, ele vai ter que requerer e nós vamos controlar o usufruto mensalmente do benefício. E como é que vai ser essa fiscalização? A fiscalização vai ser através de declaração. Inicialmente ele declara os preços que pratica e ele vai declarando os preços mensalmente que ele vai praticando com a redução da carga do ICMS. Aí junto com a gente vai estar o PROCON e a Comissão de Consumidor da Assembleia Legislativa. Vai ter alguma informação para o consumidor no sentido de que o comerciante, a gente vai torcer para que nenhum comerciante faça isso, mas o comerciante ele pode declarar um valor que ele na realidade não está praticando? Não, correto. Por isso pode acontecer isso. Após a declaração, esses valores vão ser verificados nas gôndolas dos supermercados e mercadinhos. Então, tá? O maior fiscalizador dessa história volta a ser o consumidor. Porque o consumidor liga, além dos fiscalizadores do PROCON, das comissões de Código de Defesa do Consumidor, de comissões do consumidor, da Assembleia e também da OAB, que a OAB também tem as comissões que fazem essa luta, essa batalha aí em defesa do consumidor, tem também as fiscalizações desses órgãos públicos. Isso. Na própria Secretaria gôndola. De Fazenda, PROCON, a Comissão do Consumidor da Assembleia Legislativa e até mesmo o Ministério Público, que também tem uma promotoria de consumidores. Então, esse benefício, Márcia, com certeza ele vai ser assegurado e vai ficar na mesa do nosso povo amazonense. Começa a valer quanto? Assim que houver a regulamentação. Que vai ser semana que vem. Na semana que vem já acontece a regulamentação. Correto. Vai começar a valer. Quando é que o consumidor vai sentir no bolso essa diferença? As empresas, tem produto que já está na feira, isso, né? Isso. As empresas já têm um estoque com preço anterior. Então eles devem manter esse preço. Mas, de acordo com as novas compras, eles deverão aplicar esse desconto, né? Isso deve estar praticamente em um mês na gôndola. Porque os estoques são pequenos. E tem uma rotatividade isso, alta, porque feijão grande. Não fica muito são tempo, né? São cesta básica, né? Então é muito rápido. Então praticamente vamos torcer que início de maio o consumidor já sinta esse benefício. E a gente também fiscaliza, porque a gente fica de olho na cesta básica o tempo todo e baixou o preço, a gente já faz a reportagem e já mostra para você que está aí do outro lado. Correto. Vamos ficar agora aqui para poder começar o sorteio da nota fiscal amazonense. Você que está aí do outro lado, está chegando agora aqui no nosso programa da comunidade, estava lá no Facebook, estava lá fazendo o almoço, a gente vai fazer hoje. Aqui nos nossos estúdios do programa agora, o sorteio da nota fiscal amazonense. E a gente vai hoje ver quais são os nomes daquelas pessoas que sairão daqui com mais dinheiro. Na realidade, elas não estão aqui
fisicamente, mas estão em pensamento, que a gente vai mostrar os nomes, vai dizer direitinho quem são essas pessoas. O Clodoaldo da Prodan já está ali preparado, está tudo certo, Clodoaldo? Então a gente vai, são 10 sorteios, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, nós vamos fazer aqui 10 sorteios, começa com os prêmios de R$5.000, o nono prêmio é o prêmio de R$10.000 e o décimo prêmio, décimo sorteio, é o sorteio de R$20.000. Ingrid Formoso, produtora do programa, que se ajeitou linda, se arrumou, botou até delineador, que eu estou vendo que você está até de deline, para poder fazer o primeiro sorteio. Como é que funciona? O Clodoaldo prepara o sistema e a Ingrid dá um ok lá no mouse. É por isso que a gente diz que é ela que faz o sorteio, que ela vai dar um ok no mouse e a gente vai pedir ajuda aqui dos nossos secretários, que hoje, excepcionalmente, estão aqui para poder ler o nome dos ganhadores e da instituição. Então, um lê o ganhador, o outro lê a instituição e depois a gente vai revezando. Ok assim? Ok. Vamos lá, Ingrid. Tudo bom, Ingrid? Bom dia. Tudo bem, bom dia. Bom dia, bom dia a todos. Seja educada, tá? Dá bom dia pra todo mundo. Isso. Clodoaldo preparou o sistema. Aperta aqui, né? Vamos colocar a tela aqui, né? A gente vai colocar a tela agora, você tá acompanhando aí. Pode, Márcia. Eu acho que podia mostrar a tela, né, diretor, pra gente poder... Estamos organizando aqui. Peraí, rapidinho, Ingrid. Ela vai apertar quando a gente mostrar. Ok, vai, Ingrid. Pode dar ok. Atenção! Vou dizer o número do título, tá? Eu digo o bilhete premiado e os secretários leem os nomes. 455205. Atenção, ganhador de R$5.000. Pode dizer, Vander Lúcia de Oliveira Araújo ganhou R$5.000. Unidade a instituição beneficiada vai ser a UDVIMA, União dos Deficientes Visuais de Manaus. Aí o pessoal da CEPED já está aqui comemorando, né? Que a secretaria aqui... de deficiência, né, de apoio à deficiência. A instituição foi beneficiada com R$2.000 e a ganhadora, R$5.000. Fica ligado aí, viu? Vamos para o segundo sorteio. A gente está recebendo aqui a Márcia Monteiro, que é da CEPED. Tudo bom, Márcia? Minha xará? Tudo bem. Vamos para o segundo sorteio? Bom dia. R$5.000, gente. Vamos lá. Número do bilhete, 1338-313. Atenção. O senhor lê agora o ganhador. Ganhador é Rafael Jacó Freire da Paz. E a instituição beneficiada, secretário? É a Associação Pestalozzi do Amazonas. Levou R$2.000. Secretaria de Estado dos Direitos da Pessoa com Deficiência. A Márcia está aqui. Márcia, qual a importância desse trabalho que a Cefaz faz? A gente está vendo ali, olha, que está bem comemorando aqui, né? Que estava aqui da outra vez, ali está uma festa danada aqui. Qual é a importância desse trabalho da Cefaz em fazer essa doação? É importante para você que tem do outro lado que os R$2.000 são um valor extra. Vai os R$5.000 para o ganhador e esses R$2.000 é um extra que vai para a instituição, não é isso, Márcia? Com certeza. Isso vai beneficiar muitos usuários das instituições que já estão ali comemorando, com certeza, com essa parceria. E eles estão felizes por poder receber esse prêmio, com certeza. Aí o Fábio, que eu já vou chamar logo, que é o próximo sorteado, Fábio, pode... O Fábio estava aqui da última vez. Nós não conseguimos trazer hoje um tradutor de Libras, mas ele já prometeu para mim que nos próximos sorteios virá um tradutor de Libras, né, Fábio? Já prometeu, verdade, né? Verdade, Márcia. Próximo sorteio, com certeza, vamos ter aqui a tradução em Libras. E a gente vai se preparar agora para o terceiro sorteio, tá bom, Fábio? Se prepara aí. Secretário Jorge, tudo bem? Secretário Isashi. Vamos lá, você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, mais R$5.000. Será que eu ganho? Será que eu vou ganhar? Porque eu coloco meu CPF lá na nota, hein, minha gente? Vamos lá, hein? Vai lá. Fábio, pode dar ok. Número do bilhete, 1282786. Atenção, o ganhador... Dessa vez quem vai ler é o doutor Jorge, que é o secretário da Fazenda. Nelma Kelly Medeiros de Alcântara é a ganhadora de R$5.000. Doutor Rissacho vai dizer agora quem é a instituição beneficiada. E a instituição beneficiada vai ser a Casa Mamãe Margarida, Inspetoria Laura Vicunha. Levou R$2.000, Fábio. Obrigada, viu, Fábio? Quer mandar algum recado, Fábio, lá da secretaria? Queria mandar só um recado. Aproveita, né, que a nossa secretária mandou um beijo para você. Outro para ela. Que nós estamos ali na Avenida Mar Ipiranga, número 1600, aqui no Adrianópolis.
Ok, obrigada, viu? Espero o tradutor no próximo sorteio, tá? Com certeza, Márcia. Olha só, gente, a gente vai agora para o quarto sorteio. Eu vou convidar o Augusto Bernardo. Para quem estava com saudade do Augusto, que é o Augusto que sempre vem, o Augusto estava ali quietinho, mas ele vai fazer o sorteio aqui. Tudo bom, Augusto? Tudo bem, bom dia. Agradeço pelo espaço à Cefaz e ao Governo do Estado. Mais uma vez, campeão de audiência, né? Sempre. É isso aí. A gente fica em primeiro lugar de audiência quando tem sorteio da Nota Fiscal Amazonense aqui. É bom que se diga. E de credibilidade, até porque muita gente talvez não pense que tenha tanta gente no auditório como de vocês, no estúdio, vendo ao vivo o sorteio, né? Então, isso dá credibilidade, além do que o programa de vocês já é de extrema credibilidade. Obrigado por isso. Tá bom. Vamos lá, Augusto. Vamos lá. O Augusto vai fazer o sorteio do quarto prêmio, mais R$5.000. Lembrando que R$2.000 vai para uma instituição financeira. E agora quem vai ler o ganhador é o doutor Hisashi e o doutor Jorge vai ler a instituição beneficiada. Augusto apertou o botão. Vamos lá. E eu leio o bilhete premiado. 582-138. A ganhadora é Elza Lima Dourado, ganhadora de R$5.000. E a instituição beneficiada, doutor Jorge? Lá Batista Jonel Doyle. Muito show, R$2.000. É um lar que recebe crianças em situação de risco. São bebezinhos, né? O Lá Batista Jonel Doyle. Recebe bebezinhos que sofreram qualquer tipo de violência em casa. Isso é extremamente importante, essa ajuda, né, doutor Jorge? Isso, E é muito importante pedir a nota fiscal, porque além de concorrer ao prêmio, como o secretário executivo da Receita estava dizendo, o controle que a Cefaz vai fazer é um controle eletrônico. Então, a compra com o documento fiscal garante que a Cefaz saiba qual é o preço que está sendo praticado. Então, além de ajudar no sorteio, o prêmio em dinheiro tem ajuda à entidade assistencial e também o controle do benefício da cesta básica. Secretário Hisashi, como é importante, é a primeira vez que o senhor participa do sorteio, aqui que o senhor está vindo aqui no sorteio, né? Verdade. E o que o senhor está achando? O senhor está vendo aí direitinho como é que é essa participação da população, gente que pediu a nota fiscal e por isso que está aparecendo aqui, e principalmente ver aqui os nomes dessas instituições. Eu fico muito feliz com a participação da população na nota fiscal amazonense. Além de ser uma questão tributária, a nota fiscal amazonense é uma questão de cidadania. É uma comprovação da relação de consumo entre vendedor e comprador. É muito importante que o cidadão tenha acesso aos seus direitos. Ele só vai ter com esse documento fiscal. E como é que ele vai conseguir provar que comprou ou que vendeu? Então, é muito importante, Márcia, esses documentos serem emitidos. E além disso, o contribuinte, né, o cidadão consumidor, ainda tem possibilidade de ganhar prêmio, ainda ajuda uma instituição beneficente, e ainda colabora, com o fornecimento das informações para controlar a cesta básica. Controlar a cesta básica, isso é extremamente importante. A gente vai para o nosso quinto sorteio agora, que é com o João Domingos, que é produtor de jornalismo, nosso produtor aqui da redação de jornalismo. Tudo bom, João? Oi, bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem. Nervoso, né? O João é de trás das câmeras, O João trabalha atrás das câmeras. Quando a gente obriga o João a aparecer, o João fica assim, todo nervoso. Pede a nota fiscal, coloca o teu CPF na nota, João? Toda vez, não importa o valor. Se é R$1, se é R$20, R$50, sempre eu peço. Olha só que exemplo, Porque não importa o valor, né, doutor Jorge? Não, qualquer documento, qualquer compra tem que ser com o CPF, com a nota fiscal, com o documento fiscal. É isso que garante os direitos do consumidor. E garante aí, evita a sonegação fiscal. Então o João vai fazer mais um sorteio no valor de R$5.000. Vamos saber quem é que também colocou o CPF na nota e agora vai ganhar R$5.000. João, vai lá. Já? Vamos lá, então. Atenção. Tá bom. Esqueci, pode ler só aqui. Tá bom. 1656076. Doutor Jorge agora vai ler quem é o ganhador. Rômulo Rodrigues Salles ganhou R$5.000. E a instituição? É a Sociedade São Vicente de Paula, que vai receber R$2.000. Uma sociedade, olha só, a gente vê aqui os extremos, A gente trouxe o Jonel Doyle, que é uma instituição de bebês, de crianças,
desde a mais tenra idade, e o Lar Batista São Vicente de Paulo é um lar para idosos, que também vai receber os R$ 2.000 de ajuda aí nesse momento tão importante. São 11 horas e 24 minutos, a gente vai para o intervalo, mas eu já vi que o Carlinhos está aqui já se preparando para o sexto sorteio. Nós ainda temos 5 sorteios, inclusive os últimos prêmios, que são os prêmios de 10 mil e de 20 mil reais, mas a gente vai para um rápido intervalo e volta já já, não sai daí não.